Flores de Papel. Meninas, tenho novidades para vocês. Vocês podem buscar os seus bônus com o contador. Que coisa boa! Muito bem, Júlia. Vou comprar um par de sapatos, estilo plataforma. Eu queria ver o mar. Eu nunca conheci. E você, Lika? Estou economizando para uma cirurgia. O médico disse que ela é realmente urgente. Lyoshi, o que aconteceu? Brigou com o papai de novo? Olha, eu comprei um sorvete pra você. Não se preocupe, eu falo com o papai. Não vai falar pra ele. O papai morreu. O papai morreu. É assim, sabe? Uma pessoa estava viva e agora ela está morta. E antes tinha dinheiro. E agora não tem nada, meu Deus. É muito caro morrer. Tem que pagar. Isso e aquilo. Convidar. Todo mundo pro funeral. Podemos não falar disso agora. Eu queria mudar as janelas da varanda. Eu economizei para isso. Eu economizei. O que vou fazer agora? A gente vai ganhar dinheiro. Zoe, a gente vai. Você vai ganhar muito dinheiro no seu evento para cegos. Não é para cegos. É para aqueles que não enxergam bem. Eles não são crianças, são furacões. Hoje eu não fui trabalhar para passar o dia com você. Ah, que bom, eu agradeço. Zoya, por favor, para, a gente te ama. Você sabe disso. Sabe, eu não posso colocar o seu amor na geladeira. Então decidi... que vou alugar um quarto. Mas e a gente? Como a gente vai viver em um quarto? Do que você está falando? De quem é a casa? É minha? Seu finado pai vendeu o apartamento de um quarto e se mudou para minha. Sabia? Acontece que aqui nada pertence a você. Mas ele gastou esse dinheiro... na televisão, na máquina de lavar. Fez reparos. Então pode levar os reparos com você. E pode sair dessa casa, tá bom? Eu ainda posso me casar de novo.
quem sabe. A casa da vovó é bonita? Sabe, Nasty, eu não passo por lá desde que ela morreu. Mas eu lembro que tinha uma varanda bonita. E um pé direito alto. Também tinha um rio e um campo. Você iria gostar de lá. A gente arruma. Vamos pintar, limpar tudo. Ela vai ficar realmente boa. Não é, Lioshi? Sim. Nossa, a chave tá muito enferrujada. A casa inteira tá enferrujada. Me dá isso aqui. Bom, pessoal, essa é a nossa nova casa. Não é? Sim, sou eu. Quem é você? Você não lembra de mim? Eu sou a Semi-Novena. Eu era vizinha da sua avó. Que descanse em paz. Ah, agora eu me lembro. E como você está? Depende. Eu tenho muita dor nas costas, além do reumatismo que eu tenho. Ah, mas eu estou viva, né? Ah, isso aqui... é pra vocês. Não se envergonhem em pedir ajuda. As pessoas são boas aqui. Pronto, prontinho. Não se sintam mal. Agora vocês pertencem a esse lugar. Muito obrigada, Semi-Novena. Oi. Toma isso. A gente vai ajudar vocês com os animais. Galinhas, uma cabra, elas dão leite, é sempre bom para as crianças. Muito obrigada. Yoshi, me ajuda com as batatas. Meu professor disse para levar dinheiro para comprar os livros, mas eu me viro sem eles. Eu vou usar o livro dos meus colegas. Não, você não vai fazer isso. Eu vou levar as flores no ateliê amanhã e você terá o dinheiro. A Nasty precisa de sapatos novos e você pode comprar calças novas também. E do que você precisa? Olha, eu tenho tudo o que eu preciso. Eu quero sorvete, igual ao que a gente comprava antes. Onde mora agora, Lika? Em Sazino. É uma vila bem pequena. E como tá lidando com as crianças? Ah, eles são bem tranquilos e estão me ajudando muito. E a vila é muito bonita. Eu gosto bastante de lá. Bem, Deus te abençoe. Vem aqui. Pra você. Te agradeço muito. Thank you.
Nástia, experimenta esses sapatos. A Nástia não tá. Como assim? Já está escurecendo. Por que você não cuidou da sua irmã? Ela é pequena. Ela estava brincando com os novos amigos. O que poderia acontecer? Você é o irmão mais velho dela. Nástia! Nástia! Você quer um bolo? Esse bolo é de verdade? Claro que é. Vem aqui. Pra onde você vai? Você vai ficar aqui. Me solta. É meu aniversário. Bebe comigo. Me solta. Por que não? Brinda comigo. Eu falei pra você me soltar. Não aceito desculpa, não, certo, favor. Pessoal? Por favor, não. Não, não. Nossa, que horrível. Ah, deixa ele. Lembra como você era na idade dele? Com 18, eu estudava no instituto. E trabalhava em 3 lugares. Não fica bravo. Bom, eles beberam todo o seu whisky, então eles se divertiram. Oi, querido, a mamãe chegou! Em que posso te ajudar? Você é policial? Sim. O que aconteceu? Entra. O meu nome é Lika. Tá. Olha isso aqui. Tá, deixa eu dar uma olhada. Isso aconteceu essa noite? Pode se sentar. Tá tudo bem, ninguém vai te machucar. Não tenha medo. Senta aí. Tem alguma testemunha? Umas 10 pessoas. Estavam todos bêbados. Bom. Vamos cuidar disso. E você escreveu aqui... Dimitri... Dimitri. Boa tarde. A porta estava aberta. Boa tarde. É o proprietário?
Sim, me chamo Ivan. Eu estou procurando o Dimitri. Dimitri? O Dimitri mesmo? É, o Dimitri. Você é o quê dele? É, eu sou o tio dele. Ele é meu sobrinho. O que aconteceu? Sim. Eu tenho um depoimento de uma acusação de estupro. Vem rápido! Dimitri. O policial disse que alguém estuprou uma menina ontem. E foi você. O quê? Eu não lembro de nada. O Dimitri não faria isso. Fala pra ele que você não fez isso. Por que não fala? Fala pra ele, anda. Já falei que eu não lembro. É melhor você falar. Lika. Esse é o nome dela. Meu filho não conhece nenhuma moça chamada Lika. E para de atacar ele. Esse menino não machucaria nenhum gatinho. Fala pra ele, filho. Tá, eu acredito em você. Mas eu preciso da lista de quem estava na sua festa ontem. Talvez alguém lembre de alguma coisa. Ivan, por que você não diz nada? Fala alguma coisa. Ele é seu sobrinho, seu sangue. Você tem que proteger ele. Você educou ele. Tá, então não vai falar nada. Isso é vago. Deixa que eles provem. Faça o que precisa ser feito. Imbecil. Mãe? Ele é meu único filho. Uhum. Ele vai pra cadeia? Se a gente conseguir provar, sim. É de 3 a 6 anos. Ai, Deus. Pobre menino. É uma pena mesmo. Você é a Lika? Eu sou a mãe do Dimitri. Dimitri Klimov. Eu não tenho nada pra te dizer. Como pode ter certeza? Como mulher eu te entendo. Mas eu sou mãe acima de tudo. Vamos dar um jeito nisso tudo. Ele estava descontrolado. Ele não estava bem. E você precisa perdoá-lo. E você acha que é possível perdoar? E assim, é uma forma de compensar. O que é isso? Isso? Isso é dinheiro. Você aceita e retira a queixa. Aqui, tem bastante dinheiro. E eu não vou retirar a queixa. O seu filho é um verme, você defende ele. E o que é pior, está tentando me comprar. Pensa melhor sobre o assunto. Então, vai ser assim, né? Tá bom. Você é uma moça direita. Vive na miséria. Eu não entendo por que o Dimitri escolheu você. Vai embora. Eu vou. Eu vou. Mas a cidade toda vai apontar o dedo na sua cara. Vão te chamar de puta.
tá? E você vai ter que viver aqui. Isso não é certo. Não é certo. Me fala uma coisa, seu guarda. Por acaso o senhor tem filhos? Sim, eu tenho. E se fizessem algo assim com eles? Eu daria uma baita surra nele. Esse é meu conselho. Eu vou dar uma surra nele. Não duvide, mas encerre o caso. Como é? Encerre o caso, por favor. O menino tem a vida toda pela frente. Ele não pode ir para a cadeia. Você está tentando me subornar. Não prenda o meu filho. Olha, isso é para um computador novo, para gasolina ou sei lá, para as necessidades da polícia. Dimitri, como pôde fazer isso? Não tem garota suficiente? Ah, qual é? Isso de novo? Eu dei um jeito em tudo. Tá vendo? Você é ótima, mãe. Não devia se preocupar. Eu tô me perguntando, como você consertou isso? Com toda a ajuda dos meus muito encantos. Ajuda dos seus encantos? Uhum. Eu não sei o que você fez, mas... Mas definitivamente, ele não vai estudar fora de jeito nenhum. A escolha é simples. Cadeia ou exército? Eu sugiro que vá pro exército. Que exército o quê? Ivan? Eu não quero ouvir isso. O menino tem problemas de saúde. Como você pode sequer dizer uma coisa dessas? Que problemas ele tem? Problemas de saúde? Então sua saúde ruim permite estuprar meninas. E não permite que vá ao exército. Olha, exército não, muito menos prisão. Por que você tá tratando o menino dessa forma? Não tem vergonha? Hum? Eu não tenho vergonha. Eu sou responsável por ele. E você vai entrar no exército. Calma, calma. Mãe, fala com ele. Temos aqui na sala algum familiar de Ilioshi? Sou irmã dele, Lika. O menino é talentoso, mas relaxado. Ele é introvertido. Sente-se, por favor. Se eu o reprimo, ele se fecha. Depois ele se destaca. Briga e depois volta a ficar quieto. Como irmã dele deveria ser mais rigorosa com ele, entende? Na verdade, ele é um bom garoto. É carinhoso. Bom garoto. Nós fizemos uma excursão ao Museu de História outro dia. Ele se perdeu e só apareceu quando os ônibus chegaram. Eu quase tive um ataque cardíaco. Perguntei onde ele estava. Ele não pode se comportar assim, de jeito nenhum. Você está bem? Você está bem? Opa, está bem? O que aconteceu? Você desmaiou. Tem que cuidar mais da sua saúde. Você está grávida? Onde você estava? Onde eu estava? É melhor você me dizer onde estava quando a sua turma foi ao Museu de História. Tenho que visitar museu na minha idade. Deixa a Nastia ver essas coisas. Lioshi, por que eu tenho que ouvir essas coisas ruins sobre seu comportamento? Você está brigando. Eles vão tirar você de mim.
Onde arrumou isso? No que se meteu? Eu lavei uns carros com o pessoal. Queria comprar um celular. Eu sempre quis ter um celular. Nessa escola, todo mundo tem um. Mas ela precisa de um casaco e de sapatos. E você gritando e brigando comigo. Lioshi, me desculpa! Eu não devia ter gritado com ele. Tudo bem. Está ótimo. Pode se vestir. Então, doutor, o que tem para me dizer? O que eu posso dizer? Parabéns, você está grávida. De 5 ou 6 semanas. Isso é bom. Seu marido ficará contente. A propósito, é casada? Bom, isso acontece. Sinto que não está feliz. Mas eu não recomendo o aborto. Você pode ter complicações. Com licença. Oi, entra. Eu vim aqui para saber sobre a minha denúncia. Já se passaram 3 meses. Por que você não pediu para eu vir aqui? Me desculpa. Você pode me lembrar quem é você? Ué, eu sou a Lika. Lika Porodina. Ah, é. Eu já encerrei o caso. Como assim você encerrou? A gente não conseguiu nenhuma evidência. O acusado negou tudo. E seu testemunho está apenas no papel. E isso, infelizmente, não prova nada. E não há informações médicas sobre o caso. Mas eu... eu estou grávida. Grávida, é. Mas não temos como saber quem é o pai. Bom dia, como está? Oh, chegou bem na hora. Eu tenho leite quente aqui e pode dar às crianças. Tome. Eu vim aqui para te pedir um conselho. Ah, entendi. E o que aconteceu? Vai, me conta tudo. Foram as crianças? O que fizeram de errado, hein? Essas crianças, né? Não tem jeito. Estou grávida. Grávida? Que conselho eu vou te dar agora, filha? Eu não sei. Eu não tenho com quem falar. Nem a Nastia, nem o Lioshi. Ai, coitada. Mesmo assim, eu vou te dar um conselho. Tem essa criança. Ela vai te trazer felicidade.
são um presente de Deus. Eu sempre... Eu vou te ajudar no que precisar. Quem é você? Tamara, o que está acontecendo? Tamara. Esse homem é do exército. Ele disse que o Dmitri está morto. Tem certeza? Sim, eu tenho. Eu sinto muito mesmo. Foi um triste acidente. A gente estava num trabalho de instalação elétrica na base militar. O soldado não prestou atenção. Pisou em um cabo no chão e... Você... Foi você... Você matou meu filho! Você mandou ele pro exército. Eu te pedi. Eu rezei pra você não tirar meu filho de mim! E você tirou! Você vai almoçar? Ou vamos esperar o Dmitri voltar da escola? Tamara. Querida. Meu Deus, como eu posso explicar? Não existe mais Dmitri. Ele morreu. É verdade. Tá ouvindo? É mentira. Isso é mentira! O Dmitri sempre volta da escola pra almoçar. Tá me ouvindo? A gente espera. Entendeu? A gente espera. Ei. Oh. Agora você carrega. Tchau, lindo. Muito obrigada por tudo. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Ela não deu nada pra gente. Podia ter trazido pelo menos um chocolate. Ela não tem dinheiro. Dei pra ela um cobertor velho pro menino. Que bom que ela não deixou ele aqui. Menos mal, não é? Que legal, ele chegou. Lika, estamos aqui. Olha a carinha dele. Yash, me ajuda. Espere. Me desculpe. Você é a Lika? Sou. Ela é de verdade? Sim, e quem é você? Eu moro aqui perto. Eu me chamo Ivan. Muito prazer. É seu? Sim. Ele acabou de nascer. Deixa eu te ajudar, vem. Ah. Não, tá tudo bem. Eu te ajudo. Muito obrigada. Vamos? Eu acabei de encontrar a menina. Lika. Não me torture. Eu não tenho energia para isso. Tamara, me escuta.
Ela deu à luz a um menino. E se for filho do Dmitry? Não. Isso é impossível. E se for? E quem é o bebê mais limpo do mundo? Sasha, Sasha, ele tem uma coisinha. Uma coisinha? Ele é um homem. Agora temos dois homens na casa. Vai para algum lugar? Para a praia? Para se distrair? Olha, a culpa é minha. Eu achei que o exército transformaria ele em um homem de verdade. Eu não podia imaginar que... Desculpa. Desculpa mesmo. Temos que viver de alguma forma. Eu vou para o meu quarto. Não esqueça o seu remédio. Oi? Oi. Eu posso entrar? Claro que sim. Eu trouxe algumas coisas para o bebê. Será que servem? Por quê? O quê? É um incômodo. Não, imagina. Nossa, tem fraldas aí? Tem um pouco de tudo, pega. Lioshi. O que foi? Tudo isso ajuda. Eu sinto muito. Vizinhos, estão em casa? Estão sim. Está acompanhada. Muito prazer. Eu trouxe o carrinho da minha neta. Eu não sei se vai gostar, mas vai ser útil. Vai ajudar, sim. Muito obrigada. Vem ver. Nastya, pode preparar um chá? Uhum. Com sua licença? Uhum. Aqui estão os resultados dos exames. E onde eu assino? Aqui. Por favor. Obrigado. Imagina. E aí? Me conta. O bebê é seu neto, sim. 98, 99% de certeza.
Eu quero esse bebê. Como isso seria possível? Não me importa como vai conseguir. Oi, crianças. Oi. Boa tarde, Ivan. Boa tarde, Lika. Lika, eu não sei como falar. Mas eu sou o tio do Dimitri. E isso não é tudo. Ele faleceu. Eu sinto muito pela sua perda. Mas o que você quer de mim? Na verdade, eu vim aqui falar com você. Me escuta. Eu entendo que deve ser muito difícil para você nesse momento. Mas você não vai criar essa criança sozinha. E você tem que cuidar dos pequenos. Dê o bebê para minha irmã. Ela ainda não se recuperou da morte do Dimitri. E o bebê é neto dela, é sua carne e sangue. Você é uma menina e vai ter mais filhos. Olha só, não se ofenda. Você pode pedir quanto dinheiro você quiser e eu trago amanhã. Vocês consertam tudo com dinheiro, né? Eu já vi isso. Lika. Olha só, Lika, é... Vamos entrar. Não recusa de uma vez, pensa bem. Lika. Eu não preciso de nada que é seu. Leve agora mesmo as suas fraldas. Eu só usei 3 o pacote. Lika. Sai daqui. Sasha. Vamos chamá-lo de Sasha. Como nosso pai. A próxima parada é a Vila Sasno. Você viu? Ladrãozinho. Pessoal? Estão vendo? Lioshi, o que devíamos aconteceu? Fazer como antigamente e cortar as mãos dos ladrões. Assim não teríamos mais problemas. Senta aí e cala a boca. Eu só queria jogar um pouco. E aí o celular dele caiu no chão. Isso não é verdade. Você pegou o celular. Já mandei sentar. O juiz é que vai decidir. O juiz pode dar, como pena, a prestação de um serviço comunitário. Mas ele já tem idade para ser preso. Ele merece ser preso. Já terminou aí? Lika? Veio me ver? Sim, eu vim. Oi. Oi. Eu não queria vir, mas... Você é uma pessoa muito influente aqui e eu preciso de ajuda. O Lioshi... Ele tá com problemas. Talvez ele seja preso. Isso não pode acontecer. Você não sabe, mas ele é um garoto bom. Ele me ajuda muito. Foi uma estupidez, sabe? Você quer que eu resolva isso? Eu preciso muito contratar um advogado. Mas você sabe muito bem que eu não consigo pagar. Tá bom, eu vou te ajudar. Mas aí você me dá a criança.
Ivan, não me obriguei a fazer isso. Não pense em você, pense no seu filho. Você quer que ele tenha uma boa educação? Que fale vários idiomas, que seja rico, bem-sucedido. Então eu vou dar tudo isso pra ele. Você é muito cruel. Mas claro que eu sou. Vamos juntar os documentos necessários e... Por que não tá dormindo? Me deixa. Se por acaso eu for pra cadeia, você vai ter que cuidar da Lika, tá bom? Me escreve todos os dias, contando o que tá acontecendo. Tá, eu escrevo sim. A prisão é um lugar muito feio. Olha pra ele. O nariz, a boca, tudo igual ao Dimitri. Olha, Lika, você tomou a decisão certa. Você não vai se arrepender. O que está feito não pode ser desfeito. Mas estou fazendo isso pro bem do Lyoshi. E eu vou manter minha palavra. Sabe, eu sempre quis ser um atleta, mas não deu certo. Meu pai ficou muito doente e ficamos focados nele. E você precisa estudar. Nós vamos te colocar numa boa escola? Vai ser difícil no começo. Mas você vai se adaptar. O esporte é força, caráter, responsabilidade acima de tudo. Eu perdi meu sobrinho e quero que você se torne um homem. Não se preocupa, tá tudo bem. Quanto você pagou pra eu sair de lá? Nada. Eu tenho um bom advogado. Oh, espera um pouco, meu amor. Kátia! O bebê tá com fome, anda. Prepara uma mamadeira. Sim, senhora, sim, senhora. Oh, meu amor, vai ficar tudo bem. A vovó tá aqui. Vamos ver agora como que tá essa fralda. Vamos ver o que que a gente tem aqui. Vamos ver o que temos aqui. Deixa a vovó ver. Tá molhada. Traz uma fralda limpa. Tudo bem, eu vou pegar, senhora. Calma, meu amor. Ai, essa Kátia. Sempre faz a gente esperar, né? Viver o Sasha. Eu trouxe um chocalho pra ele. Querida, você não pode vê-lo. É rapidinho. Como você tem coragem de aparecer aqui de novo? Vai embora da minha casa! Se não fosse por você, o meu filho ainda estaria vivo! Vai embora! Nastya. Oi, Lika. O que houve? Você está com febre. Eu vou procurar um remédio. Espera que eu já volto. Tudo bem? Onde você vai?
Eu vou falar com o nosso médico. A vizinha vai cuidar de você, tá bom? Acontecendo. Eu posso te ajudar? Eu tenho que ir pro outro lado, na verdade. Não tem problema, entra. O que aconteceu? A Nasha está doente, a emergência está fechada, eu tenho que ir pro hospital. Entra no carro, rápido, não tem problema. Mas vai sujar o seu carro. Vai, pode entrar. Ai, muito obrigada. Toma. Coloca meu casaco. Vai te ajudar. Não precisa ter medo. Você parece um pássaro molhado. Estou tão feia assim? Muito linda. Você está me zoando? Não. Mas seus óculos são horríveis. É, eu sei. Eu tenho problemas de visão desde criança. Eu estou ficando cega. Eu quero operar há bastante tempo. Cadê o médico? Ele está dormindo. Acorda! Ei, onde você vai? Você tem que vir comigo. A minha irmã está doente e precisa de ajuda. O que ela tem? Uma febre muito alta. Vem! Espera, espera. Não dá. Por que não? Não dá. Semana passada eu fiquei sem gasolina. E os seus gritos não vão encher o tanque. Para de inventar coisas. O que está acontecendo? Espera aí. Você está louca, é? Deixa eu pelo menos pegar algum remédio. Eu falei para ela não te atrapalhar. Afinal, você é bem espertinha. Eu gosto muito das aulas. Tem muita coisa nova. O principal é a educação física. É o professor. Ah, e aí? O professor está feliz comigo. Ele disse que se eu continuar assim, aí eu entro para a equipe sub-8. E eu tô gostando muito. É muito legal. Ivan, se você precisar, eu posso fazer a operação sem você esperar. Seria ótimo. Ela é muito linda. Eu me sinto mal por ela. Uma menina linda? É isso mesmo? Esquece isso, tá bom? O que ela é sua? Ela não é nada minha. Como você está se sentindo? Eu tenho muito medo de tirar as bandagens e não enxergar nada. Na verdade, eu não posso garantir 100% de resultados. Mas é claro que a sua miopia vai melhorar. Pode ser que você ainda precise de óculos. Mas não agora, só com o tempo. E olha, o Ivan me perguntou sobre você. Olá pra você. Oi pra você também. São pra você. Eu nunca recebi flores antes. Então eu serei o primeiro. Muito obrigada. De nada. A operação foi muito cara? Eu vou pagar cada centavo. Esquece isso.
Vamos pro carro. Ah, eu posso voltar de ônibus. Eu sei que pode, mas eu tô aqui. Me dá a sua bolsa. E como o Sasha está? Ele está bem, está crescendo bastante. Eu sou uma mãe ruim. Eu não posso me perdoar. Olha, está tudo bem. O menino está saudável e muito feliz. Tá, me escuta. Não chora. Eu não estou chorando. Oi, professora. Oi, Lika. Quanto tempo. Como é bom te ver. Também é bom te ver. Nossa, como você está linda. Linda mesmo. E o Lioshi, como está? Você ainda não recebeu nenhuma notícia dele? Ele escreveu pra mim. Olá. Olá. E então? Ele disse que está bem, que fez amigos. Não tem nenhum problema. Que ótimo, eu estava preocupada. Ele é um pouco indisciplinado, mas é um ótimo garoto. E está trabalhando com o quê? Vejo que você faz flores. Faço. Vivemos disso. Tive uma ideia. Você poderia dar aulas de artesanato para as crianças na escola. Mas eu não tenho formação superior, professora. Isso não será um problema. Eu mesma vou falar com a diretora, se você quiser, é claro. Isso seria ótimo. Que maravilha. Tenha um bom dia. Muito obrigada. Tem alguém em casa? Tem sim. Boa tarde. O que foi? Aconteceu alguma coisa? Não, tá tudo bem. E como eu prometi, um vinho, muita fruta. Olha, isso é um morango. E o melhor tá aqui, é claro. Que é o queijo com cogumelo. Credo, por que você trouxe queijo estragado? Por que não jogou isso fora? É porque ele é muito bom, de verdade. Ivan, muito obrigada. Mas não precisamos de nada disso. Pode ir embora. Lika, escuta. Vai pra casa. O que você quer, Ivan? Era um bom vinho. A propósito, doce. Doce? Eu gosto de doce. Eu também gosto. Lika, as batatas estão queimando. Posso comer com vocês? Pode sim. Estão queimadas, mas estão gostosas. Tem mais? A gente não estava esperando ninguém. Pode pegar o meu prato, não tem problema algum. Eu não comi, eu perdi o apetite. Sirva-se. Fique à vontade. O que foi? Enjoo de caranguejo e ostras por acaso? Já tô cheia. Posso brincar? Não. Deixa ela dar uma volta. Ou você tá com medo de ficar sozinha comigo? Me fala uma coisa. Por que tanto vinho e simpatia? Porque eu sou assim. Eu não estou entendendo. Gosta do quê? Um homem gosta de uma mulher. Lika. Não fica com medo. Se me lembro bem, você disse que não vai me machucar. Posso estudar também? Ah, não está um pouco tarde? Bom, nunca é tarde para estudar. Quem sabe eu não tenho um dom. Crianças, continuem a tarefa. Tá bem cheio aqui, né? Está tudo bem. Ivan, por que você veio aqui? Eu vim aqui te fazer uma proposta. É muito sério.
Tenho dinheiro suficiente para você e para os seus irmãos. Na verdade, eu não estou interessada no seu dinheiro. Sim, eu sei. Olha só, ninguém ousaria te magoar. Eu te prometo. Eu consigo te fazer feliz. Sabe como me fazer feliz? Primeiro vamos morar juntos. Você, eu. Ou Sasha. Pense nisso. E não tenha pressa para responder. Eu vim ver o Ivan. Ivan, tenho uma visita para você. Oi. Oi. Entra. Sente-se. Por que ela tá aqui? Eu aceito. Você aceita o quê? A Lika vai se casar comigo. O quê? Ai, você tá louco? A decisão é minha. Ah, é? Sua decisão. Foi mandar o meu filho embora. Faz um ano que ele morreu. Você não vai ser feliz. Me ouviu? Não vai ser feliz. Não vai. Enfim, nós chegamos. Você quer ir para Paris na lua de mel? Só se Sasha for junto. E eu? Também quero ir para Paris. Claro, com você também. Acho que a Tamara não vai deixar o bebê ir. Eu vou ter um quarto só para mim? Claro que sim. Você vai ter um quarto só para você, a Lika e eu também. Não é, Lika? Não tenha medo de mim. Eu tenho medo de você, mas a Lika é como um gatinho assustado, tadinha. Vai ficar tudo bem. Agora somos uma família. Você entende? Vamos. Por nós. Por favor, eu preciso de tempo. Quanto tempo?
Um mês, dois? Um ano? Por favor, não me torture com isso. Eu tô cansada duas horas. E já tô te torturando. Você é ótimo, Ivan. Você é ótimo. Para. Sasha, querido. Quem é o meu amor? Hein, lindinho? É você. Meu amor. Coloca um chapéu na cabeça dele. Não vê que precisa? Tá frio. Eu estou sentindo calor. Escuta aqui, menina. Eu disse que tá frio. Sai. Oh, meu amor, eu vou colocar um chapéu em você. Vem, querido. Vem com a mamãe. Vem, Dmitri. Vem com a mamãe. Isso, meu amor. Vamos, vamos. Vem com a mamãe. Vem. Eu comprei uns presentes para você. Eu quero que você experimente. Olha. Eu só quero saber se servem para você. Eu acho que eles não vão servir. Você nem vai provar? Tá bom. Espera um pouco. Você gosta desse? Sim. Mas você podia ser menos fria. Olha o tablet que o Ivan me deu. Muito obrigada, tio Ivan. Será que eu posso dar uma volta com Sasha? Esse foi o melhor dia de toda a minha vida. Posso?
Eu agradeço muito, Ivan. Ai, são como colegas. Onde está o amor romântico? Vocês não são um casal? Hã? Irmã, você sabe que eu te amo. Por favor, podia ser mais gentil com a Lika. Sabe, você é mais velha. Ensina as coisas pra ela. Sonha. Não vai acontecer. Kátia, aconteceu algo? O meu dinheiro desapareceu da minha gaveta do escritório. Espera, você não acha que foi a Kátia, né? Ela trabalha com a gente há 5 anos e nunca roubou um centavo. Ela é mais que honesta. Olha, eu tenho que checar. Isso não pode acontecer. Por que você não procura o dinheiro na bolsa da sua jovem esposa? Até porque você dá o bebê a ela. Eu não entendo isso. Como você pode acreditar? Eu não ficaria surpresa se ela traísse você. Acha que eu não sei? Já tá dormindo no escritório. Já chega, por favor. Essa é a primeira vez que isso acontece na minha casa. E eu vou descobrir a verdade. Vocês vão ver que eu tenho razão. Para, Kátia. Chega de chorar. O que temos aqui? Já chega. Eu disse chega! Tá indo aonde? Falar com a Lika. Espera, eu vou com você. Bem, nós conversamos e decidimos que iremos te mandar para a Universidade de Pedagogia. O que você acha? Eu não sei. Eu tenho família e filho. Nós não queremos perder você de jeito nenhum e... pode estudar à distância. Então, o que acha? Eu adoraria isso. Mas eu preciso primeiro discutir com o meu marido. Afinal, isso é importante. Que bom que você veio. Temos que conversar. Olha isso. O diretor conversou comigo e disse que vai me mandar para a universidade. Não é ótimo? Sim, isso é ótimo. E isso é o que eu queria te provar. Provar o quê? Ivan, esse dinheiro não é meu. Eu não sei como foi parar na minha bolsa. Você acredita em mim? Por que se casou com ela? Foi por pena ou por consciência pesada? Talvez eu ame ela. Gosta dessa opção? Você aperta aqui, ele controla o som, tá vendo? Aí aqui aumenta o volume e esse abaixa. Aí você regula 1, 2, 3.
Você controla tudo, entendeu? É muito fácil mexer nele, entendeu? Viu? Eu entendi. Você vai lembrar? Claro que eu vou. Nastya, como você sabe disso? O Ivan me ensinou. Se você perguntar pra ele, ele pode te ensinar também. É só pedir. O que estão fazendo? Nós duas estamos tentando mexer nesse negócio. Ah, que bom. Isso é pra você. Eu quero que você tenha seu próprio dinheiro. Pra você gastar como quiser. É por causa daquele dinheiro? Eu não peguei ele. Isso é desculpa. Eu só quero que você tenha seu próprio dinheiro. Ivan, eu não menti pra você. Que bom que vocês estão casados. Nastya. Tá na hora do beijo. Ivan, espera um pouco, por favor. Esperar de novo? Me fala, você se casou comigo por causa do seu filho? Sabe o Ivan? Ele e a Lick estão se beijando. Ele deu um cartão pra minha irmã e disse pra ela comprar tudo que ela quiser. Tudo mesmo. Uma Barbie pra mim e uma bolsa de princesa também. Querida, fica quietinha, por favor. Tá legal, tudo bem. Eu vou navegar na internet, lá tem de tudo. Eu baixo muitos jogos. Se você quiser, eu te ensino. É super fácil. Você vai ver, é muito legal. Eu adoro. Queridinha, não tá na hora de dormir. Já passou das 9. Boa noite, Tamara. Prazer, eu sou a Nastya. Eu vou lembrar. Quem é a vovó? Quem é a vovó? Dimitri. Oi, Sasha. Vamos dar um passeio? Vamos? Isso. Vamos lá. Ah, meu amor. Bom dia. E aí? Conseguiu dormir? No sofá do escritório? Podia ser menos venenosa de manhã. Então, conversamos sobre o quê? Que tal o tempo lá fora? Boa ideia. Então, diga. Vamos ver a previsão do tempo. Não sei como tá. Ah, olha só. Isso sim é chocante. O quê? Tá chegando tsunami aqui? Isso aqui é um site de namoro online. E olha só a foto da sua esposa. Ah, que safada. Sabe, quando eu te falei que ela tava te traindo, você não pôde nem acreditar. Achou que eu tava exagerando, né? Hã? Você é um homem bom, bonito, é um excelente irmão. E quem é ela? Ela não merece nem beijar os seus pés. Essa é a verdade.
Viu? E não esqueça o modo como ela costumava viver. Mas me disseram que você vai viajar. Sim, é uma viagem de negócios. Eu te ajudo a fazer as malas, pode ser? Não, eu separei tudo, obrigado. O que é isso, me diz? Ou você também não sabia? Eu realmente não sabia. Uhum. E você me diz de novo que não sabe. Lika, você me decepcionou muito. Eu pensei que a gente estava bem, mas você criou essas barreiras, que são difíceis de quebrar. É difícil esquecer tudo o que aconteceu. Claro. Principalmente quando você não tenta, né? Ivan não vai embora assim. Vai me dar um beijo de despedida? Quando você vai voltar? Sasha, Sasha, quem tá batendo? Toque, toque, toque. A mamãe vai abrir, tá? Quem? Quem te deu permissão pra tirar a criança do quarto? Tamara. Você inventou tudo, não é? O perfil no site. E o dinheiro também. Você me odeia, não é? E eu tenho que gostar de você? Pois saiba que eu tenho pouca paciência e já tá acabando. Agora sai da minha casa. Agora! Olha só a velha gritando. Ela é horrível, não é? Eu vou embora. Mas eu vou levar o meu filho comigo, entendeu? Ele não é seu. Esse bebê é da minha família. Nessa casa não tem nada seu. Agora sai daqui. Sai da minha casa e não volta nunca mais, entendeu? Nunca mais! Você tá espalhando doença. Fica longe do bebê. Me desculpe, Tamara Alexânia. Eu preciso de uns dias de folga para me recuperar. Que péssima hora, Kátia. Eu tenho que ir até a cidade e é urgente. Agora vou ter que levar o Dimitri. Ah, deve ser ela. Ela vem aqui todos os dias. Eu devo deixar ela entrar? Uhum. Jamais. Isso, prontinha. Não, querido, não chora. Não. Olha, a vovó vai ligar o carro, tá? E vamos passear. Isso, nós vamos passear. Nastia, o que aconteceu? Quem está morto? Teve um acidente lá. Sasha.
Anastácia, corre para o hospital. Vai com cuidado, mas depressa. Tamara. Doutor, como está o Sasha? Bom, por incrível que pareça, a criança está perfeita. Ele nasceu com muita sorte. Já a mulher não está tão bem. Ela está inconsciente. Teve um dano cerebral grave causado pelo impacto. Tamara, por que você não come um pouco? Você tem que comer. Eu não quero você aqui. Não fique nervosa. Eu vou te ajudar, tá? Descansa. Você é uma santa? Sou. Eu, Dimitri. Ele está muito bem. Como ela está? Dormindo. O médico disse que ela precisa de tempo. Entendi. Como você está aqui, eu vou para casa. A Nasha está sozinha com o Sasha. Lika. Obrigada por tudo. Eu tô aqui. Tá tudo bem. Eva. Eu voltei o mais rápido que eu pude. E você vai se recuperar. E assim que eu puder, eu vou te tirar daqui. Eu destruí o carro. Olha, isso não importa. O que importa é que tá viva. Viva. Eu vi a minha vida toda passar na minha frente. Eu vi o bom e o ruim. Eu vi mais mal do que bom. Eva. Hum? Como eu sobrevivi? E por quê? Eles me falaram. Quem me salvou? Eu sei, eu sei. Não, Eva. Tem muita coisa que você não sabe. Olá. Faz tempo que eu não te vejo. Bastante. Tá sozinha? A Nasha levou Sasha pra passear. A Tamara me contou tudo. Sobre o dinheiro, sobre o site. Eu estava errado. Eu tô vendo que você ainda usa a sua aliança. Eu acho que ainda sou casada. Ainda? Você quer se divorciar? Você quer? Quantas flores tem aqui? São muitos pedidos? Pelo contrário. Fecharam o ateliê. Não sei o que fazer com elas agora. É sério? Um amigo meu tem um espaço para casamentos. Eu posso falar com ele. Tudo bem.
Eu posso fazer flores muito bonitas. E como está a Tamara? Ela já teve alta? Sasha. Eu não vou te dar ele. Não vim aqui para isso. O Ivan tá certo. O bebê precisa estar com você. Ele falou isso? Eu realmente posso ficar com meu filho? Posso pegar ele? Só um pouco. Pode sim. Sasha, vem com a sua avó. Vem. Vem com a vovó. Oh, nossa. Como tá grande. Oh, meu bem. Esqueceu da vovó, foi? Esqueceu? Esqueceu. Lika. Me desculpa por tudo. Volta pra casa. É pelo Sasha? É mais pelo Ivan. Ele te ama, Lika. Bochechas você tem, hein? Você sabia que hoje é aniversário do tio Ivan? Hã? Legal, né? É. A gente veio até aqui pra visitar. Ele tá lá em cima, no escritório dele. Vai lá. Oh, oh. Crianças, vocês querem suco? Peguem suco. Eu não sou mais criança. Claro, as crianças e o futuro grande atleta. Oi. Desculpa vir sem convite. Parabéns. Obrigado. Normalmente a pessoa deseja algo além dos parabéns para o aniversariante. Então vai em frente, estou escutando. Saúde? Funciona. Não precisa desejar dinheiro, eu tenho o suficiente. Devo também te desejar muito amor? Isso é ótimo. Obrigado, mas de verdade. Eu não entendi. Mas eu quero que você veja uma coisa. Minhas flores. Uhum. Você gostou?
Sim, elas parecem reais. Tudo vai ser real na nossa vida. A partir de agora.